Gente, boa noite, paz do Senhor. Que Deus abençoe a todos. Se você puder ficar de pé, vamos ficar de pé. É muita alegria, né, ver meu irmão assim desenvolvendo esse trabalho. A gente fica realmente muito tocado, muito feliz. Uma influência extraordinária. E lembrar que ele começou assim a estudar desde pequenininho. Desde pequenininho não, né? Porque ele sempre é pequeno, tá gordo, mas é pequeno. Em casa, sem ter teclado, né? Só no papelão, assim, botando as notas, né? Então, se você perseverar no seu sonho, Deus, ele pode cumprir também na sua vida. E quando o nosso sonho abençoa outras pessoas, o nosso sonho vem de Deus. Vamos orar e agradecer a Deus, porque é só gratidão ao Senhor, né? Ó Deus, nós te louvamos por essa noite tão especial, Senhor. O Senhor esteve conosco aqui, Senhor, e pudemos aqui sentir a Tua presença, e ainda sentimos a Tua presença. É um privilégio para nós, ó Deus, te conhecer e saber, Senhor, que aqui é apenas um ensaio e poderemos, ó Deus, cantar, louvar ao Teu nome para sempre. Que tudo seja para Teu louvor, que tudo seja para a Tua glória. Leva, Senhor, todos em paz para suas casas e que possamos ter, Senhor, um final de ano abençoado, louvando o Teu nome e que sonhos, ó Deus, venham se concretizar, assim como está se concretizando o sonho do meu irmão e de todos que têm apoiado esse trabalho. Te louvamos e te agradecemos no nome de Jesus. Amém. E dizemos que a graça de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o grande amor de Deus nosso Pai e as doces e eternas consolações do Espírito Santo seja com todos aqueles que aguardam a vinda do Senhor e todos digam: Deus abençoe.